Era uma vez, no coração de uma floresta encantada, um grupo muito especial de animais vivia em harmonia. Havia Nina, a coelhinha curiosa que adorava descobrir coisas novas, de Léo, o leãozinho corajoso sempre pronto para proteger seus amigos, e Lia, a coruja sábia que muitas vezes dava bons conselhos. Embora todos fossem diferentes, compartilhavam um enorme carinho e respeito uns pelos outros. Um dia, um novo habitante chegou à floresta, Rafi, o jacaré. Ele era um pouco diferente dos outros, com sua pele escamosa e um jeito quieto. Nina, cheia de curiosidade, queria logo fazer amizade com o novo vizinho. Por que ele não fala conosco? Será que está com medo? Perguntava ela a si mesma. Léo, com seu espírito protetor, achava que deveriam dar espaço a um novo morador. Já Lia, sempre sábia, sugeriu que deveriam chamar Rafi para se juntar ao piquenique da semana seguinte. No dia do piquenique, os animais se reuniram perto de um lago cristalino. Eles levaram suas comidas favoritas, cenouras crocantes, suculentas frutas e deliciosas folhas. Rafi apareceu, com um sorriso tímido e um prato de bolinhos feitos de insetos, sua comida preferida. No início, os outros animais olharam confusos, mas Nina, lembrando-se do quanto era importante respeitar as diferenças, foi a primeira a experimentar um dos bolinhos. Que interessante e saboroso, Rafi, exclamou ela com entusiasmo. Isso quebrou o gelo e logo todos estavam rindo e conversando animadamente. Através desse encontro, os animais aprenderam que, mesmo sendo diferentes, cada um tinha algo único e especial para oferecer. Rafi, com seu jeito tranquilo e suas histórias da floresta, tornou-se um amigo querido por todos. Assim, aquele grupo de amigos aprendeu que o respeito pelas diferenças tornava a floresta um lugar ainda mais mágico e acolhedor. E viveram acompanhados por uma amizade que crescia a cada dia.